الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين وقال تعالى الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب وقال تعالى وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق صدق الله العظيم وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في حديث كما أخرجه الشيخان عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان متفق عليه Estimados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala fez-nos presenciar momentos abençoados, momentos nobres. Nos encontramos nos dias em que o caminho ou o ibada leva-nos a cumprir com mais um pilar do Islã. Os comentadores do hadith mencionam o tempo de Hajj. Estamos aqui a falar concretamente acerca da peregrinação, o Hajj, como um direito de Allah subhanahu wa ta'ala sobre as pessoas. Allah subhanahu wa ta'ala prescreveu o Hajj, assim como vários versículos do Coran declaram, vários ahadiths do profeta sallallahu alaihi wa sallam mostram a sua importância. Portanto, nos encontramos nos dias em que o ibadah, ou nos preparamos para cumprir com mais um pilar do Islã, que é o Hajj. Nós vamos nesta conversa abordar aspectos que Allah subhanahu wa ta'ala enfatizou no Coran relacionado com o cumprimento deste pilar. Os ditos do profeta sallallahu alaihi wa sallam, as admoestações ou consequências daquelas pessoas sobre quais o Hajj tornou-se obrigatório e essas pessoas não efetuaram o Hajj. Pessoas que até morreram sem efetuar o Hajj. O que o profeta sallallahu alaihi wasallam falou acerca disso? Qual foi a prática dos sahabas relacionado à preocupação? Ou qual foi a preocupação dos companheiros do profeta sallallahu alaihi wasallam para que houvesse o cumprimento desta ordem de Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala diz no Surah An-Nisa: Inna awwala baytin wudhi'a lin-nas. Surah Al-Imran: Inna awwala baytin وضيع للناس للذي ببكة مباركا. Allah subhanahu wa ta'ala fala da casa, da primeira casa que foi estabelecida na terra, uma casa de Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala diz é aquela que está em Bakka. Bakka, Makkah. Bibakka, Makkah. Bakka era um antigo nome de Makkah que Allah subhanahu wa ta'ala mencionou no Coran, assim como o próprio versículo do Coran menciona Lalladhi bi Bakka, aquela que está em Bakka, que hoje chamamos de Makkah. Allah subhanahu wa ta'ala menciona no Coran. Allah subhanahu wa ta'ala diz fihi ayatun bayyinat maqam Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Aquele que entrar em Makkah, ele está salvo. Allah subhanahu wa ta'ala não só fez a cidade de Makkah como sagrada, abençoada. Há muitas coisas, há muitas restrições estando em Makkah.
Você não pode cortar plantas em Meca. Há certas ervas que você não pode cortar, não pode caçar em Meca. Vários aspectos que têm a ver com a própria cidade, a santidade da cidade de Meca. Allah subhanahu wa ta'ala jura no Coran pela cidade de Meca: La uqsimu bihadha al-balad. Eu juro por esta cidade. Allah está a jurar por Meca. Um salá feito no Meca supera quantos salá? Nem sequer conseguimos contar daqueles que são salá que nós praticamos. Um só salá feito em Meca. Allah subhanahu wa ta'ala fala desta cidade e jura por esta cidade. Ibrahim alaihi salam reconstruiu a casa de Allah subhanahu wa ta'ala, o Kaaba. Não é que este Kaaba foi destruído, destruiu-se, e passando o tempo as pessoas iam construindo, os profetas dirigiam-se para este lugar e reconstruíam esta casa. O profeta sallallahu alaihi wasallam, de acordo com o hadith autêntico, menciona que uma vez estava a passar num vale e ele perguntou aos companheiros: vocês sabem qual é vale este é? Então os sahabas responderam, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: eu estou agora, parecer que eu estou a ver Musa alaihi salam passando por aqui, direcionando-se à casa de Allah subhanahu wa ta'ala. Era um lugar que os profetas também direcionavam. Os profetas não haviam nascido neste lugar. O profeta que nasceu neste lugar foi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah honrou a Muhammad sallallahu alaihi wasallam e teve o seu nascimento neste lugar. Ibrahim alaihi salam veio para este lugar pela ordem de Allah subhanahu wa ta'ala, quando não existia absolutamente nada, com a sua esposa e seu filho Ismael. Não existia absolutamente nada, nem alimentação, nem água, nem nada, nem comida tinha. Ibrahim alaihi salam vem com a sua esposa e seu filho e deixa a esposa e o filho neste lugar. A esposa está a ver o marido está a ir embora com o bebê. Ela tem bebê no colo. O marido está a ir embora. Não tem nenhuma provisão, não tem água, não tem comida, não tem nada. E diz: oh Ibrahim, você vai nos deixar aqui? Ibrahim alaihi salam nem sequer respondeu. Por ordem de Allah subhanahu wa ta'ala, para ir embora, deixou a família e vai-se embora. Quem teria coragem de fazer uma coisa dessa? Ninguém. Teste de Allah subhanahu wa ta'ala para com Ibrahim alaihi salam. Nós, quando somos testados, uma coisinha de nada, vendemos nosso din, vendemos o islam por teste de Allah subhanahu wa ta'ala. Por causa de bens materiais, vendemos a nossa religião. Semana passada estava numa arbitragem de um conflito marital. Não preciso mencionar nome, só para tirar a lição. Onde a mulher sentiu-se que estava sendo oprimida pelo marido e quis que o caso fosse levado ao tribunal. Depois de muito conselho: senhora, não pode fazer isso, o islam tem resolução para esses problemas. Senão eu quero levar o caso para o tribunal, senão de acordo com a posição islâmica eu vou perder. Nem sequer ia perder. A distribuição era igualzinha. Mas não, eu quero, de acordo, não quero saber de Sharia. Fez kufr. Você quando diz: eu não quero saber Sharia, não quero. Está a fazer kufr. Por causa de bens materiais. Você podia querer ir para o tribunal, até o juiz podia decretar que você tem metade da propriedade. Logo depois daquele martelo bater, você também baza. Vendeu o dunya e vendeu o akhira. Khasira dunya wal akhira. Aquilo que o Coran menciona. Você perde o dunya e perde o akhira em troca de bens materiais. Vamos ser testados. Allah diz que eu vou testar. Allah diz: "Ahasiba an-nasu yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." As pessoas acham que vão ser deixadas sós, a sós, simplesmente dizem: não, eu sou muçulmano, eu sou crente, eu faço 5 salá, Allah não vai me testar. Allah vai te testar. Você deve pedir a Allah para você ser bem sucedido no momento do teste. Allah vai te testar. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Allah diz que eu vou testar a vocês. Como? De várias formas. Através da riqueza, dos bens materiais, Allah vai te testar. Como será o teste de Allah? Você nem sequer vai saber, mas vai ser o teste de Allah subhanahu wa ta'ala. Na tua propriedade, a tua riqueza. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ. Medo, fome, diminuição de bens, frutos. Allah diz: وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. A viagem do Hajj, ou esta ibada de Hajj, tem muito a ver com a nossa paciência. O teste, em todas as vertentes, é teste. Do início até o fim, é teste.
no Hajj. É uma obrigação, é um direito de Allah. Temos que entender o que é direito de Allah. Direito de Allah. Há coisas que nós tentamos perceber. Utilizamos o nosso raciocínio para perceber e não encontramos. Arranjamos certas desculpas que depois, com o passar do tempo, aquela desculpa não se enquadra. Por exemplo, o Islã estabeleceu idat do divórcio ou morte do marido. A mulher tem que ficar no idat. Sabe o que é idat? Não sabe, não? Ainda não divorciaram. Quando divorciar, vai saber. Idat. É bom não divorciar. Idat é o tempo de espera que a mulher tem que ficar após a separação ou após a morte do marido. Tem que ficar de acordo com a separação, são 3 períodos menstruais. Com a morte do marido, são 4 meses e 10 dias que ela tem que ficar em espera e não pode se envolver com ninguém, não pode casar, nem nada. Alguns dizem que o motivo disso é para limpar o útero, para ver se ela não está grávida. Então tem que esperar este tempo, 3 períodos menstruais. Essa é a desculpa que uns dão, mas não é verdade. Não é. O propósito não é este. É verdade, com isso também se alcança este propósito. Porque Allah subhanahu wa ta'ala fala no Coran relacionado àquelas pessoas que não têm qualquer possibilidade de engravidar. Também tem ida, tem de ficar neste tempo. Uma senhora que é divorciada aos seus 80 anos, não tem possibilidade dela dar luz. Não há possibilidade, mas ela tem ida. Uma mulher que não tem útero, há possibilidade de engravidar? Não. Ela tem iddat. É um direito de Allah. Allah subhanahu wa ta'ala. Até as mulheres que não menstruam. O princípio é, uma mulher é divorciada, o tempo de iddat são 3 períodos menstruais. Mas há mulher que já alcançou menopausa. Se o princípio é este, de 3 períodos menstruais, como é que vai contar o seu iddat? Allah diz nesta situação, são 3 meses. Thalathat ashur. Fa iddatuhunna thalathat ashur. São 3 meses. Portanto, este é um direito de Allah em momentos de separação ou com a morte. Já estamos aqui a falar de direito de Allah. É verdade que encontra-se aquilo que é um propósito de certificar se a mulher está grávida ou não está grávida. Isso também se encontra. Mas o propósito é aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala instituiu, é o direito de Allah subhanahu wa ta'ala. O mesmo acontece aqui com o Hajj. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran: وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا. É o direito de Allah sobre as pessoas fazerem a peregrinação à casa de Allah subhanahu wa ta'ala para aquele que tiver possibilidades de lá chegar. Quem tiver meios de lá chegar, então este deverá fazer o Hajj. O que é Hajj? Hajj, no que diz respeito ao seu significado literal, é você pretender algo. Você pretende algo em fazer alguma coisa, né? Fahajja, pretendeu visitar a casa de Allah subhanahu wa ta'ala. Então isso considera-se como Hajj, e visitar. Por isso Umrah também chama-se Hajj. Hajj, um é Hajj maior, outro é Hajj menor. Portanto, quando se trata da terminologia do Sharia, é você pretender visitar a casa de Allah subhanahu wa ta'ala em dias específicos, praticando atos específicos de acordo com o sunnah do profeta sallallahu alaihi wasallam, de acordo com a diretriz de ensinamento do profeta sallallahu alaihi wasallam. Nós fazemos a intenção de fazer Hajj, temos um lugar que é limite. A partir daqui, nós temos que usar ihram, fazer talbiya, fazer niyat, fazer talbiya, e entramos no estado de ihram. Portanto, e vamos lá, fazemos aquele ritual todo, não é? Que são 5 dias de Hajj. A partir do 8º dia até 12º dia de Zilhijjah, nós temos que cumprir com esta obrigação que é o Hajj. Allah subhanahu wa ta'ala, como diz no Coran, Al-Hajj ashhuru ma'lumat. São meses conhecidos, não é? Meses sagrados. Não é? Nos meses sagrados começam este preparativo para o Hajj, desde Shawwal, que começa o mês sagrado do Dhul-Qa'dah, Dhul-Hijjah. Muharram são meses sagrados. Portanto, o Hajj, Zul-Qa'dah é o mês sagrado, Zul-Hijjah é o mês sagrado. Portanto, até o 10º dia, não é, do mês de Zul-Hijjah, aquilo que nós chamamos de
Eid al-Adha, que é o décimo dia, que é antecedido de um dia de extrema importância para nós. Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Faman farada feehinna al-hajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj", conjugando com o hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam: "Man hajja lillah lam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawmin waladathu ummu". Aquele indivíduo que fizer o hajj, não fez nada obsceno no hajj, não se envolveu em obscenidades, nem praticou o pecado, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Raja'aka yawmin waladathu ummu". Este indivíduo volta limpo de pecados, sejam pecados maiores ou menores, todos os pecados estão completamente limpos, como se fosse aquele bebê que acabou de nascer. Esta é a recompensa de Hajj. A mesma ordem que nós temos para com o Salah, para com o Zakah, para com o jejum, é o mesmo que se encontra aqui no Hajj. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Bunya al-Islamu ala khams". O Islam é baseado em cinco pilares. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Shahadatu an la ilaha illallah", proclamar a unicidade de Allah. O segundo é fazer salah, pagar o zakat, jejum do Ramadã. E o quinto é Hajj al-Bayt, fazer a peregrinação à casa de Allah subhanahu wa ta'ala. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz, de acordo com o hadith que foi mencionado por vários colecionadores, como Ashab Sunan, assim como o Imam Bukhari, menciona na sua coletânea, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Ya ayyuhannas, qad faradallahu alaikum al-hajj fahujju". Ô gente, Allah subhanahu wa ta'ala fez o hajj obrigatório para vocês. Então façam hajj. Um sahabi, comentador, diz: "Aqra bin Habis, perguntou ao profeta sallallahu alaihi wasallam: A kullu amin ya Rasul Allah? Hajj temos que fazer em todos os anos. O profeta de Allah, todos os anos o hajj torna-se obrigatório para nós?" O profeta sallallahu alaihi wasallam manteve-se em silêncio. O homem voltou a perguntar pela segunda vez. O profeta manteve-se em silêncio. Fez a mesma questão pela terceira vez. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: "Se eu dissesse que sim, la wajabat wa la mastata'tum". Se eu dissesse que sim, então seria obrigatório todos os anos fazer o hajj. E vocês não seriam capazes de fazer o hajj. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: "Dharuni ma taraktukum, fa innama halaka man kana qablakum". Deixem de fazer muitas perguntas naquilo que eu disse. Se eu digo uma coisa, faça aquilo que eu disse. Não vem com pergunta, mas tem que fazer mais assim, tem que acrescentar aqui, tem que criar complicação na coisa. O profeta sallallahu alaihi wasallam, nós não podemos fazer isso, como a história de Bani Israel. Allah subhanahu wa ta'ala diz para Bani Israel, quando eles estavam à procura da pessoa que tirou vida de uma outra pessoa, né? Da pessoa que cometeu o homicídio. Então, Allah subhanahu wa ta'ala, Musa disse para as pessoas: "Inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara". Allah diz para vocês degolarem uma vaca e vocês vão saber quem cometeu este homicídio. Degolar uma vaca. E a pessoa diz: "Atatakhiduna huzwa?". Ô moça, você está a brincar conosco? Queremos saber quem matou. Você está a dizer para degolar uma vaca. Ok. Então diz lá, que cor deve ser essa vaca? Quem começou a complicar? Qual é a cor dessa vaca? Então Allah subhanahu wa ta'ala foi agora dizendo a cor que eles querem saber. Uma cor difícil de encontrar. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra. Uma vaca cor de açafrão. Vão agora procurar essa vaca. Eles vieram, mas as vacas são todas iguais para nós. Vamos encontrar. Qual é a outra descrição? Allah subhanahu wa ta'ala diz: nesta cor que não cultivou, não fez nenhum trabalho na agricultura. Cada vez que eles iam perguntar, Allah ia dizendo, ia dificultando mais para eles. Até eles disseram que nós não somos capazes de encontrar isso. Inshallah, nós iremos encontrar. Quando eles disseram inshallah, Allah facilitou para eles e eles encontraram a tal vaca. A lição aqui é: quanto mais você dificulta, torna-se mais difícil para você. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: para fazer hajj, ponto final, nós vamos fazer hajj.
Então, todos os anos tem que fazer hajj, o profeta. E se eu for no segundo ano, terceiro ano tem que ir de novo. Então, o profeta ia dizer, sim, sim. E você está a entrar em maior dificuldade. Então, o profeta, sallallahu alaihi wa sallam, o Islã é isso. O Islã diz para fazer uma coisa assim, faça. Aquilo que o profeta, sallallahu alaihi wa sallam, diz. O profeta, sallallahu alaihi wa sallam, diz, o povo que antecedeu a voz foi destruído por criarem muitas perguntas, perguntas até desnecessárias e divergência para com os seus mensageiros. Isso destrói, de facto. Então, aqui temos um exemplo dessa passagem de Bani Israel, que eles estavam se envolvendo em ratoeira que nem sequer eles conseguiam sair. Então, o profeta Salam disse, se eu respondesse sim, então o Hajj tornaria-se obrigatório todos os anos. Então, no seu sentido, no contrário senso deste hadith, com o profeta Salam manteve-se em silêncio, então, olha mais, explicam aqui, mostra que não é obrigatório todos os anos, mas sim uma vez na vida o Hajj é obrigatório. Aquele indivíduo que tem posses de fazer o Hajj tornou-se obrigatório para ele, e ele não faz o Hajj, este indivíduo está em grande risco. O indivíduo que não faz o Hajj, tendo possibilidade de fazer o Hajj, este indivíduo está em grande risco, como nós vamos encontrar o hadith, onde o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz, falyamut Insha'a Yahudiyan ou Nasraniya, que morra como ele quiser, que morra como judeu ou como um cristão. Se o Hajj tornou-se obrigatório para ele e ele não fez o Hajj e morreu nessa situação, ou está a seu critério. Umar radiallahu anhu dizia, ou por outra, enviava, disse: o meu desejo é enviar pessoas nos comerciantes para ver aquelas pessoas que têm posse de fazer o Hajj e eles não fazem o Hajj, para eles pagarem uma taxa como se fossem não muçulmanos a viver num estado islâmico, dizia, para pagar uma taxa como se fossem não muçulmanos a viver num estado islâmico. Por quê? Porque eles estão a abandonar um pilar do Islã. Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. Aquele que rejeitar o Hajj, aqui rejeitar entende-se por duas formas. Um, é não acreditar no Hajj como algo pilar do Islã. Este é kafir. Segundo, é rejeitar kufrano ni'ma. Ele não praticar desleixo. Ele torna-se pecador por ter abandonado este princípio do Islã. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz, relacionado ao Hajj, de acordo com o hadith que foi mencionado por Abu Huraira radiallahu anhu, al-umrat ila al-umrah kafaratun lima baynahuma wal-hajj mabrur laysa lahu jazaa'u illa al-jannah. Quando alguém faz umrah, depois faz outra vez umrah, este é o motivo dos pecados entre os dois umrah, os pecados todos serem perdoados. E o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz, aquele hajj aceite. O Hajj aceite, você fez o Hajj e este Hajj foi aceito, não existe nenhuma outra recompensa além do Jannah. Outro hadith que o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Man ata hadha al-bayt falam yarfuth wa lam yafsuq, raja'a ka yawmin waladathu ummu." Aquele que vier fazer o Hajj, veio visitar a casa de Allah subhanahu wa ta'ala, não se envolveu em nada fútil e não praticou nada no que diz respeito à desobediência às ordens de Allah subhanahu wa ta'ala, este indivíduo volta como se fosse o dia em que a mãe lhe deu a luz. O profeta sallallahu alaihi wa sallam, de acordo com os vários ahadiths que nós aqui mencionamos, o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse que chama-nos a atenção a algo, que é, nós sabemos que o jihad, combater no caminho de Allah subhanahu wa ta'ala, é algo de uma posição muito alta, a recompensa é muito elevada quando alguém sai combater no caminho de Allah subhanahu wa ta'ala. Aisha radiallahu anha diz que, o profeta de Allah, nós vemos a recompensa do jihad, é algo muito significante. Então o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz, mas o Hajj mabrur é melhor. Você fazer Hajj, aquele Hajj que foi aceito por Allah subhanahu wa ta'ala, tem maior recompensa e Allah subhanahu wa ta'ala retribui de forma melhor aquele indivíduo que for a fazer o Hajj. De tantos ahadiths que nós podemos aqui citar, que são vários no que diz respeito à recompensa do Hajj, a primeira ilação que nós trazemos aqui é incentivar a todo aquele que o Hajj tornou-se obrigatório a fazer o Hajj o mais rápido possível.
a fazer o Hajj o mais rápido possível. Porque você não sabe, hoje tem condições, amanhã pode não ter. Hoje tem tempo, amanhã pode não ter. Hoje tem saúde, amanhã pode não ter. Depois você vai ter que procurar alguém para fazer o Hajj por ti. De acordo com outro hadith, uma senhora, uma moça veio ter com o profeta sallallahu alaihi wasallam, sou profeta de Allah. O Hajj tornou-se obrigatório para o meu pai. E ele já está numa idade avançada. Ele não consegue fazer o Hajj. Posso fazer Hajj por ele? Então o profeta sallallahu alaihi wasallam permitiu e disse que podia fazer o Hajj. O Hajj, prezados irmãos, elimina a pobreza. O Hajj elimina a pobreza. Pessoas pensam, eu vou gastar 5, 7, 8 mil dólares para fazer Hajj neste tempo de crise. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz, Hajj elimina a pobreza, não é do meu bolso. O hadith está no Tirmidhi, que foi narrado para Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. Ele diz, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, tabi'u bayna al-hajj wal-umra fa innahuma yanfiyan al-faqr wal-dhunub kama yanfi al-kiru خبث الحديد والذهب والفضة وليس للحج مبرور ثواب إلا الجنة فاسم وعمره depois do Hajj fez o Hajj faz umra fez umra faz Hajj. Porque essas ações, essas práticas eliminam, não é, a pobreza, assim como elimina os pecados, da maneira que o fole elimina ferrugem do ferro, assim toda a sujidade que está em volta do ouro e da prata. O hadith claramente diz, elimina a pobreza. Você vai fazer Hajj, este Hajj pode ser o motivo de eliminar a tua pobreza. Pode ser, não. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, elimina a pobreza. As pessoas pensam a pobreza só é materiais, bens materiais. Enquanto o profeta, sallallahu alaihi wasallam, diz, o verdadeiro rico, o rico é aquele que é rico no coração. A verdadeira riqueza está no coração. Não nos bens materiais, porque muitos são pobres, só são endinheirados. Muitos são pobres, só são endinheirados, têm muito dinheiro. Mas a ganância deles está acima da ganância daquele que nem sequer teto tem para dormir. Este é um pobre. Então, o Hajj elimina a pobreza. Elimina, limpa também e expia os pecados. Hoje, o Hajj, nós temos que entender que o Hajj é abstinência total do dunya. Abstinência total do dunya. Você nem sequer pode pôr aquela tua roupa de marca. De marca. Qual pode ser a roupa mais cara? Uma camisa mais cara? Quanto pode custar? Isso é subjetivo também, né? Há camisa de 500 dólares? Ah, Babuji disse que há. Você nem sequer pode pôr. Por mais cara que seja, não vale teu Hajj. Não pode pôr roupa costurada. Tem alguma costura no Hajj, não se pode pôr, não se pode calçar, tem sapato, só chinelo. Não pode nem cobrir a cabeça, não pode pôr roupa, são dois panos que você põe, nem cueca pode pôr. Nem o quê? Cueca, você não pode pôr. Abstinência total do dunya, que te mostra o caminho para o Qabr ou para o Hashr. Como você veio sem nada, só tem estes dois panos para cobrir o seu corpo. E estes panos, porque você não pode também estar completamente pelado no Kaaba. Os mushriks faziam isso. Eu não posso fazer tawaf na casa de Allah com essa roupa que eu cometi pecado. Tiravam tudo e faziam tawaf sem roupa. Allah subhanahu wa ta'ala proibiu esta prática, os muçulmanos não podem fazer isso. Portanto, é a abstinência total do dunya. Nem sequer perfume, por mais caro que seja o perfume, você não pode usar. Senão você vai ter que pagar algo. Tem algumas penalizações por isso. Sabonete que você toma banho, não pode ter cheiro de perfume, sal, algo de gênero. Não. A abstinência total no Hajj. Nós hoje, para irmos para Hajj, a nossa condição é encontrar um pacote 5 estrelas no hotel. Tem que ter condições de estar no hotel de 5 estrelas. Estragamos o nosso Hajj porque ficamos lá a discutir, chamar nome às pessoas. Por quê? Porque você não deu um hotel de 5 estrelas. Irmão, este é um sítio de abstinência total, ao dunya. Não estou a dizer que não pode exigir, não. Mas não pode ser condição para você ir para Hajj porque não conseguir um quarto só de 2 pessoas. Eu quero estar com minha mulher só. Você nem pode usufruir da tua mulher, que é halal, tayyiba, mubarak. No Hajj, não pode. Se você fizer isso, invalidou o teu Hajj. Abstinência total
Então a nossa preocupação não pode ser, eu não posso ir porque ainda não consegui juntar, não é, os 10 mil dólares para poder pagar o pacote mais caro do Hajj. Não, porque a abstinência é paciência, lugar de fitna, até dizer chega. Não, esse fitna não começou hoje. Você vai ver mulher, tudo e toda espécie de mulher naquele lugar. Mas você tem que fazer o quê? Sabar. Tem que fazer o quê? Sabar. Não é de hoje, estou dizendo que não é de hoje. O profeta sallallahu alaihi wa sallam no Hajj com seu primo Fadl, e viu Fadl estava busy, termo para entender melhor, numa senhora que tinha bochechas vermelhas. O profeta sallallahu alaihi wa sallam virou a cabeça dele: concentre-te, não olhe para aí. Neste lugar é fitna. Você vai estar a fazer tawaf, está aqui uma senhora linda, as tantas, está aí, você não pode, nem, você tem que fazer talbia, labaik Allahumma labaik. Sabe o que significa labaik? Oh Allah, eu estou presente, estou aqui por ti e para ti. Não pode estar aqui, mas porque estamos todos aí, podemos falar no tawaf, né? Checaste? Não pode. Aí a concentração total, o fitna está lá. O fitna está lá. Não é aqui nós proibimos nossas mulheres, não pode ir para o masjid, tem fitna. E vai fazer como o fitna lá, no mataf. A fazer tawaf. Estão todos juntos. É um lugar de sabr. É um lugar de sabr que nós temos que ter em consideração. E neste lugar, prezados irmãos, o hadith fala, a pessoa volta como se tivesse os pecados todos perdoados. Os bens, desde o início daqui até lá, devem ser lícitos, halal. Você não pode aqui dizer, não, ouvi o chefe, disse os pecados todos são perdoados. Leva o dinheiro, você deu cabeçada a outro para ir fazer hajj, porque volta com os pecados perdoados. O profeta sallallahu alaihi wa sallam disse, como é que pode ser aceito o doado desta pessoa? Matamu haram, malbasu haram, ghudhiya bil haram, fa'anna yustajabu li dhalik. A pessoa está lá com mãos levantadas, o Allah perdoa, aceita, perdoa, mas comida dele é haram, a roupa dele é haram, o bilhete dele que ele pagou para ir lá é haram, tudo que ele tem é haram, como é que pode ser aceito? Deu cabeçada a pessoas aqui, você tem dívidas na praça, paga dívida, vai para Hajj, pessoas têm dívida, está aí para Hajj, volta, está aí para Umra, volta, está aí de novo para Umra, volta, papá, paga dívida. A nossa religião ensina isso, né? Existem prioridades que nós temos que levar em consideração. Outro aspecto, quando estamos lá, beijar a pedra, Hajar al-Aswad, é sunna. É sunna. O profeta sallallahu alaihi wa sallam beijou. Umar radiallahu anhu, quando esteve a beijar a pedra, Hajar al-Aswad, disse, eu sei que você é uma pedra, você não beneficia nem prejudica. Se eu não tivesse visto o profeta sallallahu alaihi wa sallam a te beijar, eu não te beijaria. Você é pedra. Fiz por o profeta sallallahu alaihi wa sallam, fez. Eu faço por o profeta sallallahu alaihi wa sallam, fez. Nós já assistimos aquele espetáculo todo no Kaaba. O imã ainda não fez segundo salam. As pessoas estão lá a pular para ir beijar o Hajar al-Aswad. Você dá a cotovelada de outra pessoa, as senhoras também estão lá a lutar. Você não quer saber quantas pessoas acabam sangrando naquele lugar. Lugar que tinha que ser de paz, tranquilidade. E as pessoas estão lá com essa força toda, violência, para beijar uma pedra. Não consegue chegar até lá. Existe virtude, sim. E há alternativas. O profeta sallallahu alaihi wa sallam, você não consegue? Faça um gesto, como se estivesse a tocar a pedra e beija na tua mão. É como se você tivesse beijado a pedra. Não há nenhum problema quanto a isso. Não é necessário você ir lá pisar as pessoas, passar por cima das pessoas, aquele espetáculo todo que nós assistimos. Allah subhanahu wa ta'ala perdoa quando, de facto, as pessoas obedecem esses princípios todos, não discute com ninguém, independentemente da situação, ele faz sabr. Ele é paciente, aquele é um lugar de paciência. Allah subhanahu wa ta'ala retribui esta pessoa ou a recompensa quando esses aspectos todos são levados em consideração. Nós vemos muitos peregrinos, quando estão a fazer salá, tem o ihram, mas quando chega a hora de salá, eles estão com ombros descobertos enquanto estão a fazer salá. Isso é proibido. O ombro descoberto é quando estamos a fazer tawaf. E nas primeiras voltas só. Não é para você ficar o tempo todo com o ombro descoberto. Hadith do Muslim, o profeta sallallahu alaihi wa sallam, se ninguém pode fazer salá com os seus ombros descobertos. O ombro deve estar coberto. Nafi,
que era um escravo de Ibn Umar, que esteve a fazer salat desta forma vez, ele chamou a atenção: mas eu dei-te roupa para você cobrir o teu corpo, porque você está a fazer salat desta forma? E o hadith está claramente que la yusalliyanna ahadukum fi thawb al-wahid laysa ala 'atiqihi minhu shay. Ninguém pode fazer salat com os seus ombros descobertos, tendo roupa. É verdade que o ombro não faz parte da aura, mas você tendo roupa para cobrir os seus ombros, você não pode fazer salat com os ombros descobertos. Nós temos que ter em consideração esses ensinamentos do profeta sallallahu alaihi wasallam. Se nós formos a entender esses aspectos todos, né, nós teremos a recompensa. Assim como nós procuramos pacotes, queremos o melhor pacote, a nossa preocupação é pacote. Dificilmente encontra-se alguém a querer saber qual é o alimo que está a acompanhar esta delegação. Qual é o alimo? Não estou a dizer para levar para lá. Qual é o alimo que está a acompanhar esta delegação? Ou se esta delegação tem algum alimo que possa facilitar o jamá, caso haja alguma coisa de se esclarecer? As pessoas não estão preocupadas quanto a isso. Não estão mesmo. Estão preocupadas com um bom pacote. Qual é o hotel que estava? Nós estávamos no tal hotel. Nosso hotel era melhor. Ficam aqui a discutir qual era o melhor hotel quando estavam indo para fazer hajj. Não é este. Até outras pessoas fazem por riá, alarde. Você vai visitar depois de ele voltar do hajj. Então você está lá para usufruir um pouco de zamzam. Ele diz: filha, traz água do meu sétimo hajj. Hã? Qual é o propósito disso mesmo? Cheio, esta água é muito boa, este, não é? Mas cheio, eu vou lhe dar uma água mais fresca. Este foi deste ano, aquele do sétimo hajj. Você quer dizer o quê? Riá, alarde, quer mostrar que você fez sete hajj. E já me mostrou. Eu já sei que você fez este sete hajj. Agora espera se lá de fato tem esta relevância dos teus sete hajj. O importante aqui, prezados irmãos, tudo o que nós falamos, de alguns aspectos, pode não se enquadrar exatamente naquilo que nós pretendíamos. Pretendíamos com esta conversa, em primeiro lugar, incentivar a todo aquele que o hajj tornou-se obrigatório. É obrigatório para ele ter condições de pagar a passagem e fazer o hajj, ter acomodação e voltar, deixando a família, não é, de forma condigna, com alimentação, com as despesas todas deixadas até o seu regresso. O hajj dele sendo obrigatório, ele terá que fazer o hajj mais rápido possível, porque ele não sabe se amanhã ele vai poder fazer o hajj ou não. E tendo esses ahadiths todos que nós aqui mencionamos, a demonstração do profeta sallallahu alaihi wasallam, para aquele indivíduo que tem possibilidades de fazer o hajj e não faz o hajj, este indivíduo corre um grande risco no que diz respeito àquilo que o profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a mim e a todos nós a oportunidade de pôrmos em prática esses ensinamentos, para que possamos estar mais próximos a Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.